Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. Aqui vamos nós. Um dia na luta. Mais um dia na luta. Aqui a arranjar as coisinhas todas. O nosso boguinhas. A gente leva Senhor cá. Simão. Como se não bastasse a gente andar aqueles 2 km do habitual. Ainda levamos a casa às costas. Só porque a gente não tem medo de ninguém. Mas somos bons. Pois andamos todos rotos. Mas vamos de férias, pá. Deixa lá isso. Já temos algumas nuvens no horizonte. Mesmo que eu trouxe sol. Estão a prometer mau tempo. Yeah. E a gente vai ver se consegue fazer as últimas pesquinhas antes de ir. As últimas pesquinhas antes que ele chegue, pelo menos neste sítio, que aqui se a gente tiver que fugir do tempo. Não foge. 2 km pelo meio do. Ora então, bom dia pessoal. É mais um dia, mais uma bom pesca. Dia, bom dia. Vamos a elas que se faz tarde aqui no cantinho do céu. Hoje com umas nuvens muito manhosas. E a gente a 2 km do carro, se isto começa a chover, oh minha mãe! Não temos medo de ninguém. Portanto, mais um dia, mais uma pesquinha. Hoje a Daniela vai usar ali uma mini cana à procura do robalo que ela deixou aqui ontem. Que ela ainda anda cá azia. E até sonhou com isso esta noite. Até sonhou com o robalo esta noite. Ela ficou doida, nunca tinha visto um robalo daquele tamanho. Não, e sou-vos sincera. Deixar fugir e coisa, toda a gente sabe a frustração que é, não é? Pá, mas para mim ainda tenho outra frustração, se calhar para a maior parte das pessoas não querem saber, que é. É pá, não quer ter morto o peixe, tipo à toa. Não mataste nada. Não, não quer que ele morra só porque eu não consigo tirar, não é? E é isso, vamos lá, mais uma tentativazinha. Cara, bora, bora, bora! Ficou tão bonito, pá! Ai, ai! Corvinota! Corvinota! A dança do peixe! Corvinota! Uma corvinota! Na coreana! A corvinota! Água! Água! Oh, olha para isto. Mas não ficou. Foi só. Não. Fica tão bem. Já viste? Maneira como picou. Às vezes sabes o que é que pode ser? Perde um mandato aí com isso, passa pelo fio com o meu. Né? É pá, o cara dar estes arranques assim não é muito. Aos toquezinhos, ainda acreditava. Agora foi no quê? Foda-se, agora não vou partir o casulo, vai aqui, vai casulo até à escovada. Foda-se, como ao outro que a gente vê que põe 10 casulos. Foi na coreana outra vez, levou esticada. Lembra? De ver esse vídeo que nós vai buscar ao mar. Com grandes escadas de casulos, não é? É 10 casulos ao mesmo tempo, pelo fio fora, aquilo é para alimentar o peixe.
canal. E há em inglês, ganda grisa. A Daniela já dá-me no focinho. Eita! Bingo! Deixa-me pegar ela lá. Corvinota! A corvinota! A corvinota! A corvinota! É peixe, olha lá arrancar! Porquê? E os olhos baixos não tinha nada. Foi no casulo. Há bocadinho. Eu já apanhei no. Porra! Não, tá cá! Pensava que se tinha ido embora, digo já. Não toca, pá, não. Um piquezinho. Mais uma rabeca. Thanks. 2-2, oh muchacha. Eu vi a princesa, foi a que ficou, foi a última, esta foi a que lançaste, que é depois a que eu disseste logo que ela já não picava, fui eu que mexi. Dou um agüero nessa merda que não. Cala-te, cara! Cala-te, caralho! Olha lá o peso que ela está a fazer! Também já começas, tu? Também já sabes ver ser macaquinha, é? Está bem! Então está bem! Isto está a gravar? Nem vi nada! Deixa picar mais um bocadinho, pera. Vai, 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 vai. E a minha também. Estão as duas a picar, olha só. Não estão enroladas uma na outra. Não estava, agora é que está. Tu não filmaste os dois a tirar lado a lado, ela estava desligada. Tentarei sempre a filmar e agora desligaste-a.
Bem, íamos tirar dois peixes lado a lado, mas não tirámos nada, que o Simão não tirou nada. E eu agora vou aqui mandar um mergulho para dentro de água. Vou soltar aqui a peixeca. Eu sei. Vai lá, querida. Olha a água. Tenta lançar a tua, esta está mais perto, não é? Será que é aqui? Olha aquela. Estás a trazê-la? Não, é peixe. É peixe, puxa, é peixe. Lança essa e tira a minha que ela tem peixe. Ah, tranquilo, não sem estresse, ninguém anda a correr atrás de ti. Olha para ela a picar também. A GoPro. Está aí em cima da mesa. Vem buscar, ela tem esse, está ferrado. Isto não é para qualquer um, hã? É? Saber essas coisas assim, isto não é para qualquer um, hã? Vamos levar sempre a nossa baleca, então. Ah, faz parte. Aquela! Aquela ainda te vai surpreender. Um bom peixe ali daquela lado, vai. Então, por conta disso, vai começar. Essa tem peixe. Ia, ganda pico. Espera, vai. Não, pode acertar a pica, mas deixa eu ver. Está a tirar,
a gravar, certo? Está a apontar bem para baixo, não consigo ver. Yeah. Faz um bocadinho mais de força. Tu cabaila? Já. Yeah. Olha a corvina, quando é corvina vem logo a beiça amarela, então, olha lá, beiça. Yeah, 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 yeah. Foi esta beiça que eu vi ali à borda do rio há bocado, que eu estava-te a dizer. Amor, isto aqui é a boia. Se calhar. Admira. Isto não me sai da cabeça. Aqui, aqui não. Mete ali um ganso naquela caninha, se achas bem. Aqui não tens grandes correntes. Não tens agora, isto é marés pequenas. Amor, sim, tens que escolher, não é? Também não vais para aqui buscar com marés grandes, acho que vale a pena. Para roubar ali tudo. Isto é ganso. Ganso. É. Mete um gancinho canino nessa. É isso que eu estou a fazer. Estava aí um mesmo. Ganso. Ganso. Foda-se, nem tão viu. Bom, gente, já estamos fartos de tirar peixinhos. Agora apanhamos outro tipo de peixe. Agora é hora de encher o bandulho. Não é, Daniel? Uhum. Daniel... Já fui à água. Daniela já foi à água. Estava cheia de calor, não sei o quê, mandou-se para dentro de água, andou para ali dentro de água feita tontinha. Opa, eu sinceramente... Traz biquíni, mas depois... Depois fica frio. Ainda não está aquele calor. Já tirámos os peixinhos. Uhum. Já deu para brincar. Uhum. E bastante. Agora estamos a encher o bandulho, que é para ganhar coragem para a caminhada para casa. Sim, que a nossa vida não é só isto, não é? Aqui o nosso estaminé. As caninhas na água. Agora enquanto a gente come qualquer coisa. Depois bebemos o belo do cafezinho, à beira-rio. E depois vamos mas é até casa, que temos a nossa bicharada toda para ir tratar. É assim. É só aqui... um almocinho. Não. À Campónio. Eu tenho... Eu tenho... Amor, olha a tua NBS. Hã? Olha a tua. Não, não, ela picou bem já duas vezes. E eu também trago aqui um. Peixinho! Trazes? Acabadinha de lançar. Só tive que fazer aqui uma modificaçãozinha. Força! Frente! Ai, miúda! Ah, espera aí, qualquer coisa que eu estou a ver. É, da parte lá só, está tranquilo. Isso. Isso. Uma bailita, não é? Soltar a bailinha. Vamos soltar a bailinha. Vamos aqui à frente. Soltar a bailinha.
Já apanhei dois sacos de lixo, mas não consigo levar mais. Ver aqui o cafezão. Bom, à beira... mas já de cá canta. Cafezão à beira rio, que até. Em vez de uma crescer engorda. Ando quilómetros e quilómetros em vez de uma crescer engorda. É um cafezinho. Obrigada. Aí, ó, fazem um brinde aí aos teus seguidores. Um brinde, obrigada. À grande apresentadora. Não, só é bom ouvir essas coisas. Quem tiver coisas positivas para dizer, está à vontade. Quem tiver negativas, calma. Basicamente. Não, temos de saber ouvir uma crítica. Sim, estou a brincar, como é óbvio. Mas é uma crítica construtiva, não é uma crítica tipo... Já vou meter nojo. É. Yeah. Nós temos... em muita gente... a fazer às vezes perguntas nos vídeos, que é mesmo perguntas só porque não estão interessados, se calhar nem tanto assim no vídeo, mas se calhar no sítio onde a gente está à pesca. E isso, meus amigos, querem bons sítios, arranjem-nos, procurem, a gente também há muitos anos que procura. Aí, diverti-me bué hoje, fui à água, está calor. Começámos... Agora está na hora de ir embora. Começámos com o dia todo cinzento. Não, começámos com o dia azul. Chegámos aqui, o dia ficou tudo cinzento. Houve uma parte do vídeo em que a gente está mesmo tudo escuro, já e tudo fechado. Bué da vento, a gente a pensar que já ia chover. Não desistimos, até porque estamos longe do carro. E depois fica assim este diazão que a Daniela até já foi à água e tudo. Isso, mesmo bem. E agora estamos a arrumar a trouxa, que temos isto tudo para acartar, que a gente gosta de ir para a pesca, mas trazer a casa às costas. E agora é aquela caminhada de 2 km que vocês já conhecem. E eu é no cafezinho para ganhar coragem. É isso. Quando a gente chegar lá já falamos. Daniela continua a fazer o serviço de limpeza. Hoje trago dois sacos, hoje tive uma... Trago um atado. Temos que pôr ar nos pneus disto. Está um atado na mala e trago outro na mala. Máscaras nojentas. Ou seja, hoje não é um saco, hoje são dois sacos. Hoje é um às costas e um na mão. Aumentar. Todos os dias é uma limpeza. E é isto. Redes à borda do rio. Aqui mortas da vida, que já ninguém as usa, vem pela água afora, quem as usa não é capaz de as apanhar, depois fica aqui a poluir já e a matar. Já para não falar que muitas das vezes usam redes que nem sequer são legais e sim, esta rede não é legal, mas pronto, isso ainda é, a mim isso ainda é o menos. A poluição, o legal eles têm que se entender com quem têm que se entender, não é comigo? Agora a poluição, não havia necessidade. Enfim. Não sei como é que. Vamos embora. Não sei como é que há tanta garrafa de vidro. É que só mesmo vendo, tipo, eu não consigo explicar como é que há tanta garrafa de vidro em cima dos valados, perto da água. Muitas vezes os pescadores, outras vêm cá, o rio. Não entendo, é que é dezenas de milhares de garrafas. É que nem é o plástico, nem tenho apanhado tanto plástico. É só vidro. Agora, vidro. Isto, minha nossa. Isto até é perigoso para os incêndios na altura seca, mas pronto. Enfim, bora lá, mais uma caminhada até ao carro, que são 2 km. Chegamos. Cansados, mas felizes. Perdinha de tudo. Não sei o que é que se passa comigo, juro que não vi nada, juro. Só água. Um litro a gente já bebeu. É sempre aquela caminhada. Mas faz bem. A pesca não é só estar sentada à borda do rio, para nós também é um desporto, faz com que a gente se mexa. E então, está aí mais um dia. Fica aí mais uma pesquinha para vocês verem. Alguns peixinhos, pá, tudo. Peixe, pronto, é aquela base. Mas eu divirto, eu divirto. Não vale a pena a gente estar a falar mais. O peixe é pequenito, é para a água, pouco ou nada vem.
E pronto, e é isso. Fiquei mais um vídeo para vocês. Somos nós. Até à próxima. Em breve há mais.